Só isso? Gostei desse jogo. Ou propaganda. Aqui, muito legal. Ué, agora são dois carros? Ela tá dizendo que no Reino Unido tá faltando professor. Quem tá dando aula na escola, sabe? Ninguém quer dar aula. Por que é perigoso? Aqui em Portugal isso acontece no segundo grau. Ela é formada em filosofia. É do partido de extrema-direita de Portugal. E é a favor de cursos profissionais. Ei! Bater! Eu fiz os caras baterem. Como eu não consigo jogar Roblox aqui, coloca outro jogo pra gravar vídeo. Puta! Você fudeu o Brasil! Agora é ministro, por isso que me compensa! Cunha, viola puta! Você cagou sua vida! Agora tá preso, eu sou mulher de acordo! Lula, viu o povo? Você tentou salvar, agora tá preso e não tem lugar! Globo, viola puta! Você me fudeu, entrou em minha cabeça e me convenceu! Ah, agora eu consegui! Odiar até o fim, que esporte mesmo! O ódio foi vencer! Ué, acabou? Ah, tá. Ixi, isso aqui tem com ré. Temer, pela puta, você vendeu o Brasil. Bolsou em dona cela, agora é pau no cu. Supremo, pela puta, você é um livro povo. Chancelaram o golpe, agora tamo no cu. Bolsonaro, pela puta, você agora é presidente. Isso vai acabar bater? Oh! Bateu! Tem que deixar mais espaço. Eita, vai bater. Eu não consegui controlar direito. Oh, meu Deus, é difícil aqui controlar isso aqui. Ai. Eu devia estar contente. Porque tenho um emprego. E ser um cidadão respeitado que ganha R$4.000 por mês. Eu devia agradecer ao senhor. Tido sucesso na vida profissional. Eu devia estar feliz porque consegui comprar um carro. Eu devia estar alegre, satisfeito. Ai, eu vou tentar com a mão direita pra ver se vai. A cidade aqui é muito boa. Ah, eu devia estar sofrendo orgulhoso quando eu finalmente venci. Mas acho uma piada perigosa. Eu devia estar contente por ter conseguido tudo o que quis. Confesso que estou decepcionado. Foi tão fácil conseguir. Só de coisas pra conquistar e nada mais pra fazer. E devia estar feliz pelo seu ter conseguido comigo.
que vai agora? Jogar pipoca! E detesto o punk, pagode, praia, a rocha, tudo isso é um saco pra mim. E você olha no espelho e sente um grande idiota, um ser humano antigo, limitado, com a cabeça inferior. E você ainda acredita que é doutor, mestre, policial, que tá contribuindo para o grande quadro social? Eu vou atrasar aqui o carro para ver se ele não bate no outro. Agora foi. Que língua é essa? Eu acho que vou ficando por aqui, viu? Só mais um. Eu que não me sento no tom no apartamento, com a boca escancada de dentes, esperando a mão chegar lá. Porque longe de ser as mandaradas que separam do tairo, calmo, meu olho que veio assenta sobre a sombra dos quadros. Eu que não me sinto no torno de um apartamento, com a boca escancarada, chegando esperando a morte chegar. Porque longe das cercas embandeiradas que você planta e tá aí. Não, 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 eu vou ficando por aqui. Tchau.